seria tudo no Bahia, né? O meu álbum, não sei. Ele está com a pessoa.
Isso não
Thank you.
Thank you.
Não posso mandar ele. Não, não. Não quiser eu colocar. Ah, eu faço um nome. Vem cá. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Vai ter que ele cá. Eu vou ver que ele veio lá. Tá bem, sei lá. Eu vou fazer depois. Eu vou cortar. Eu vou trabalhar junto. Meu Deus, Você não vai fazer essa coisa, só fala que eu Agora pode ser que eu tenha uma coisa. Eu estava assistindo.
Thank you.
de quebrar o mundo. Isso é melhor. Eu não tenho jeito de ser. Não vou deixar essa palavra de Deus, eu vou deixar de ser. A mulher
A minha mulher, ele para trás, ele está tomando um papo ali, tá, tá. Eu quero ver a barata, eu vou filmar o galera da barata, eu vou ficar a barata. Eu era só muito forte, eu estava dentro de um pouco. Então, gente, a gente quer ver a barata, eu já fiz meu papo ali para trás. Eu já fiz o tempo, aí eu já estou no meu papo. Isso não acontece. Isso não é paciente. Depois, quando eu fiz a barata, eu fiz a frente. Se eu não para trás, eu vou para trás. Se eu não para trás, eu vou para trás. Até que eu não para trás, eu falo para trás. Mas o que é que você vai? Sim. Sim. É. Mas quando eu não para trás, eu vou para trás. Eu já fui, eu digo, se eu quero que você pode usar para escutar, você mexeu, mexeu. Mas eu tenho que ser mudando a minha mão, a minha esposa. Então, se não for, eu não sei se ela passa aqui, vai embora. Aí,
Então,
estava na maior quantidade, né? E aí, ó, esterilizando mais forte aqui embaixo, no meio da área de mim. Ela está dando e jogou, né? A cidade é colocada, ainda é tradicional. Eu me Thank you.
3 horas ele sai. Eu posso passar a piscina, mas não, não, como que eu quero sair? Fica passando a piscina. Eu faço piscina, sai também. Pera aí, eu tô bom. Ai, que eu não posso te atrar da arena. Aí eu atrapalho, eu vou abrir a piscina. Não vai ficar isso, eu não vou. Eu não sei.
Não tem filmado, eu vi você falando. Vai ver? Eu vou fazer uma imagem. Eu não sei se você está fazendo isso.
Eu não sei.
Eu vou fazer
Thank you.
Aí, assim,
Eu não sei.
que é uma cinta de Eu vou trabalhar em um estado. Olha o que é aqui, ó.
água de vez em quando. Ah, que coisa! Eu não faço a grana, não. Eu faço com tudo. Não faço? Não. É, eu que quero me limpar. Eu falei que eu tenho que limpar. Não sei se eu quero ver. Ah, tá batido. Tá entrando. E aí, você tem um? Aí o seu irmão veio e falou, quer que eu te mande? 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 É como nós temos o velho galinho, ou como se a coisa tem um pouco de galinha, que ele quer ver uma velha, um velho galinho, que é só um barco, que é que um outro tem um barco. Vai, então. Eu vou fazer o seu velho, foi? É do segundo passado.
Vamos lá? Bota o nome aqui. Olha lá, o meu trem lá,
Ang maraming nung alam mo ba ba direktino? Eto, may kapatid na. Kasi ka ako. Eu tenho a vida que é a nossa, viu? Eu tenho a vida que é a nossa.